Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei, 6h36 da manhã, por aqui, garoando, né? Mas bora começar o nosso dia no foco. Teve uma pessoa que falou assim que eu poderia mostrar eu fazendo a caminhada, né? Gente, desde outubro. Eu fiz caminhada todos os dias até dia 18 de outubro. Quando foi dia 21, eu fiz a cirurgia, fiquei 30 dias de repouso, né? E que eu fiz a retirada de pele do pescoço. Aí passou os 30 dias, ainda estava com sobra, então o doutor falou que era bom eu evitar, né? Aí eu evitei, aí chegou dia 15 de dezembro, eu fiz algumas caminhadas, né? Nesse período. Depois, quando foi começo de janeiro, eu fiz também. E aí, quando foi dia 13 de janeiro, eu já tive que parar porque eu fiz a segunda cirurgia, tá? E aí eu parei e fiquei 30 dias aí de repouso para não forçar. Eu esticar, abrir, né? Mas já não corre mais esse risco, não. Mas, gente, eu ia começar a fazer essa semana, só que ontem eu não amanheci bem, né? E aí, eu ia começar hoje. Hoje eu já tô melhor, nossa. Só que tá garoando, né? Então a gente vai mantendo na alimentação. Mas por isso que eu não estou mostrando atividade física, porque eu praticamente não tô fazendo, né? Eu tô me movimentando em casa, até porque eles falaram que era bom eu evitar sol também na cirurgia, né? Pra não ficar manchado e esses detalhes. Mas eu vou voltar sim. E aí. Também não é sempre que eu levo o aparelho, tá? É muito difícil eu levar o aparelho de celular para gravar. Muito difícil mesmo, tá? Normalmente eu só vou com a chave e o relógio marcando, só, tá bom? Mas aí o dia que eu for com o celular eu mostro para vocês sim, tá? Bora tomar o nosso café. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. E aqui um ovo com uma colher de requeijão cremoso, tá? Lembrando que vocês podem substituir. Para quem gosta de fruta, come fruta. Quem gosta de ovos, come ovos. Quem gosta de biscoitinho, coma em poucas quantidades, tá? Não é um monte. Lembrando que vocês podem substituir para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, que está na adaptação, procure comer sempre algo leve. A dica é uma fruta, tá? Outra dica, gente, consumam bastante água aí, pelo menos 2 litros por dia, que você vai ver o quão vai te ajudar não só no emagrecimento, mas principalmente na saúde. E adicionar uma atividade física sempre respeitando os limites do seu corpo. Bora começar o nosso dia. Se eu consigo, eu tenho certeza que você aí do outro lado também consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 33, bora almoçar, gente. 2 colheres de sopa rasa de arroz, 1 colher de sopa de feijão com bastante caldinho. Aqui eu tenho carne moída refogada com cenoura, pimentão, tomate, bem refogadinha. Aqui salada de alface. Por cima aqui eu coloquei um pouco de guacamole, tá? Que ele tá temperado com pimenta, limão, coentro. Tem tomatinho, a guacamole, gente. A base dela é o abacate, tá bom? Então, esse aqui vai ser o nosso almoço. Lembrando que vocês podem substituir, tomando cuidado com as quantidades, um alimento ao lado do outro, tá? Evite líquidos durante a refeição. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Pessoal, agora são 5h22 da tarde. Já estou aqui, ó, tomada banho, lavei meu cabelo. E aí, gente, eu vou tomar meu café agora para começar daqui a pouco a live do Grupo Motivacional 2.0 Fevereiro, tá? Para quem se interessar, gente, agora, final de fevereiro, eu vou começar a montar a nova turma. Que inicia em março, tá? Perto do dia 5 de março.
Então, eu vou deixar o número aqui na tela. Se você se interessar, 11 9 10 36 40 14, pelo WhatsApp, tá bom? O grupo também é feito pelo WhatsApp. Então, entre em contato, põe um oi lá. Aí eu vou mandar uma mensagem explicando tudo certinho aí durante essa semana. Eu vou tomar meu cafezinho aqui, preparar tudo, e se você se interessar, só entrar em contato aí. Cafezinho aqui, ó, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui, ó, acabei de assar 3 pãozinhos de queijo, tá bem friozinho aqui. Olha que delícia. E depois eu vou comer uma banana, depois que eu terminar o café, tá? Esse aqui vai ser meu café da tarde, lembrando que vocês podem substituir. E para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!